que las gafas que tienen caído. No sé si grabó. Deixa eu abrir de novo aqui. Acho que o flash enlouqueceu. Meu crash aqui rapidinho. Um pouquinho de problema. Vamos abrir de novo. Vou colocar aqui no navegador para trocar rapidinho. Aí, melhor. Isso mesmo, vou usar I aqui. Mas tá meio feio. Acho que agora vai. Vamos lá, esperar carregar. Não tenho as melhores da internet, tá muito fraquinha. Vamos ver se agora vai. Isso aqui tá que agora acabou de começar, então eu tenho para carregar. Agora foi mais rápido. Ou não? Ah, tá. Lá carregando. Esperar carregar. De novo. Tentar outro mapa. Tentar de novo. Já vamos tentar outro mapa. Aquele ali deve estar com problema. Não é para mais legalzinho aqui. Esse aqui. Não vai esse aqui que tá. Não, tá acabando. Controlar o ponto. Vai. O meu time tá ganhando aqui. Vamos ver se agora vai. Se vocês quiserem seguir o meu Twitter, tá aqui na tela, aqui embaixo da tela. Se quiser assinar, curtir, like, seguir, se inscrever no canal, pode ir. No canal do YouTube, no Twitch. Em breve eu vou colocar esses vídeos no YouTube, quando acabar aqui a transmissão. Também se quiser fazer doação, aceito. Doação no Twitter, via Bitcoin, dinheiro, que quiser aí. Tá aceitando. Se ele carregasse, ajudasse mais ainda. Doaçãozinho em cristais, aceito também. De novo. Porque só tá ruim hoje. Vamos lá, vamos pegar um link. Isso aqui, vou jogar isso aqui. Será que agora vai? Agora vai. Finalmente, vamos. Ah, a bandeirinha mudou. Ah, tá lento. Vamos lá, vamos tentar de novo. Demorou. Ô louco, vamos lá. 6x1. Vamos lá. Bandeirou. Ah, moleque. Ah. Ô, 6x2, perdendo feio. Pior que Brasil. Que isso? Que bang logo foi aquele? Ficar com pressa. Pô, não consegui matar ninguém. Pô, ruim mesmo, faz só que eu não jogo. Deixa eu jogar mais. Aqui. Não. Irritei. Não. Quase. 6x3. Vamos lá. Ó, o time tá recuperando. Quase. Vamos mudar a tática aqui. Vamos matar os carinha ali em cima. Acabou, vamos lá. próxima. Aqui é bom pra ficar. Isso. Vamos começar bem. Vou colocar a polpa pra correr. Vamos ver se eu destruir aquele carinha. Isso. A transmissão está boa. Isso. Vamos lá. 3 kills. O carinha ali passando. Vamos lá. A zero pro meu time. Vamos lá. Cadê? Acho que eu tenho que mandar uns recadinhos ali. Vou descer educadamente. Espera morrer. Não fica perdendo coisa não. Ah, vai. Faz nenhuma diferença, eu já tô ruim mesmo. Isso. Fazer algo lindo.